If this scallywag gives us away, I'll paint the quarterdeck with his brains. Come here, falar, capitão. Oh, saudações, cavalheiros! E que Deus abençoe ao rei Dom João! Que Deus o guarde e proteja, senhor! Como se encontra nesta noite tão formosa? Muito bem, obrigado. É, só um pequeno passeio por entre a frota para ver se estão todos aí em boa forma. É, está tudo em ordem por estes lados? Sim, senhor. Tudo em ordem, senhor. Estamos apenas à espera que o nosso navio almirante seja reabastecido antes de zarpar. Ah, julgo que um dos nossos navios mercantes da nossa frota necessita de um novo mar. Há homens em terra neste momento em busca de uma arte. Têm embarcadores por entre vós? Não? Quantos julga que serão? Compõem a maior parte da nossa frota, senhor. Os nossos 42 navios, diria que mais de 2/3 são embarcações mercantis. Ah, um número considerável. Nesse caso, não duvido que estejam com receio dos piratas. Então? Sim, senhor, exatamente. Daí as nossas precauções. Com tantos piratas nestas águas, esta frota necessita de bastante proteção. Não é uma tarefa leve guardar quase 3 dúzias de navios. Imagino que não. Peço perdão, senhor, mas não estou a conhecer o seu navio. Nem sequer transporta a bandeira do rei. Ah, sim, pois. Falando de pirata, este perigo foi retirado a um bando desses mativos há escassos dias. Ainda não tivemos a oportunidade para o reparar. Excelente trabalho, senhor! Muito bem! Obrigado, meu jovem. Eu devia deixar-vos regressar aos vossos deveres. Chamem-se se necessitarem de algo mais. Assim faremos, senhor! Obrigado, senhor! Oh, não! Pelo menos, não nos próximos meses. Lamento. Percebo, senhor. Mas não custa perguntar. Está tudo bem por aí, senhor? Tudo bem, obrigado. Estou apenas a fazer um conhecimento a me estampar. Prazer falar consigo, jovem. Entregue os meus cumprimentos ao seu capitão. Certo, senhor.
Ele de momento está a dormir. Vai lamentar não ter tido a oportunidade para falar consigo. É uma pena. Até à próxima. Que Deus vos abençoe. Got the flag. Aye, and we're flying it now. This should do nicely. Keep my distance. Slow and steady. Aye. The flag we stole won't protect us from eyes that pry too long. Por favor, senhor, que plano considera que ele está prestes a fazer? Now é possível. What's he whinging about? He's not whinging. He's a static. Loose the stance. Something from that ship. Could that be our prize? Perhaps you should go ashore, Captain Kenway. Find that chest. If it contains the prize I seek, it is you. We'll tell this lot we're a ship ripe with plague. They'll not come near then, lest they catch their death. Peço perdão pela minha resposta abrupta, mas sei ter mais notícias para transmitir. É possível que sejamos infectados pela peste. O quê? A peste? Por Deus! Como foi isto acontecer? Imagino que terá sido uma cadeia infectada. Se nos deixarem em paz, por enquanto, encontraremos uma forma de organizar uma quarentena para evitar a contágio. Certo, senhor. Nós transmitimos a mensagem. Bandeira, mas acho que nunca o tinha visto antes. Sobre um espanhol que veio visitar o nosso almirante.
cá para mim cheira-me a traição. Sim, ouvi dizer que se chamava Torres. Tempos estranhos. Oh!
chest they hauled ashore was full of empty vines. Where's our Portuguese captain? He had outlived his usefulness. Where is he? Sleeping soundly at the bottom of the sea. How many men must we kill for a simple prize? As many as drift into our path. Catch the wind. Look on that, Captain. Men who ran the same gauntlet and lost their way. We made of sterner stuff, Annie. How often have those been a sailor's last words, I wonder? Keep the trail. Loose the stunts. Come off the wind, Summer. Haul down. Reef the mains. Pull the dogs out! Ran the same gauntlet and lost their way. We made of sterner stuff, Annie. How often have those been a sailor's last words, I wonder? Treasure must be aboard that galley. Why don't you take the ship itself and save us a bit of time? Aye, that's the way I'd play it. I can bring the jackdaw closer, but those lookouts will be a problem. Well spotted. I'll clear them off first. Oh,
Come! Fight with us! Thank you.
Tropas aqui! We've been spotted. Took them long enough. To quarters all, man the cannons! Every last hand! On your command, Captain! Let's hear the roar of this beast! Unfold, mates! Let's move! Come on, Captain!